Eu na casa da tia Vozenza, eu na casa da tia Vozenza, eu na casa da tia Vozenza, ainda vou lá pra fazer bagunça. Eu tô na casa da vovó, tô na casa da vovó Hilda, tô na casa da vovó Hilda, tô na casa da vovó Hilda. Olha aí, ó. Eu na cozinha dela brincando. Eu brincando na cozinha da vovó. Eu brincando na cozinha da vovó. Olha meu brinquedo que fica aqui, ó. Debaixo do imóvel da vovó. Tô nem aí. Eu ocupo o espaço da vovó com minhas coisas. Olha aí. Vovó tá aqui, a descendência da vovó. E eu aqui na casa da vovó.